Bem, gente, me encontro aqui na PS Galeria de Arte, fazendo e acontecendo, com gente que faz e acontece. Eu não sei se é um dharma ou se é um karma, mas acompanhar a trajetória, o diário de bordo do Saul Vilela. E agora com a família e os agregados aqui, que não são poucos, né? Mas é só um prazer, né? Já passou por Londres, já passou... Já rodou bastante, né? E rodou bastante. Veneza, Zugo, Londres, Miami, Boca Raton. Mas sempre fazendo arte. O melhor da arte deles são os próprios filhos aqui, que eu queria que você situasse, meu telespectador. Né? Começando pela direita. Marcos. Né? Que independente do trabalho do Saul, o Marcos vai expor... Marco. Né? O Marco vai expor o quê? Está expondo. Estou expondo minhas pinturas aqui. Na parte da direita da galeria, são pinturas abstratas, que vem do meu pai, assim, o estilo. O DNA. O DNA, mas que tem o meu próprio toque especial ali, as diferenças. Né? Graças a Deus. Puxei um veio. Peraí que eu vou voltar em você. Essa moça que bonita, quem que é? Essa lindeza, a mãe disse que é minha filha. E qual que é a arte dela? Você vai falar ou não vai falar? Vai. Fala eu um tô aqui expondo, como estilista, a minha marca Manas. Né? E aí, qual é o estilo? Né? O estilo é conforto e estilo. É? É bem o quê? Prazer, bem. Olha aí. Vai mostrar pra gente ele também daqui Vou a pouquinho. Ele também? Tá. E esse rapaz? Quem que é ele? Irmão Daniel Vilela. Irmão Daniel. Daniel eu conheço desde quando era criança pequena, não em Barbacena, mas lá na PNC, não foi isso? Foi isso, já trabalhamos juntos, sim. Na época você fazia o que o Felipe faz hoje ali? Exatamente. Já dirigia câmeras aí, cinemas da vida aí, não é? Foi por onde eu comecei, com fotografia, com câmera. E hoje o seu filme passa por quê? Bom, eu ainda pinto, comecei com a pintura, mas hoje eu estou trabalhando com esculturas em vergalhão. Ali o Felipe mostrando já. Desenhos tridimensionais, né? De pendurar na parede ou de ficar em pé. Bem, tudo isso tem com o DNA de você. Você que é o culpado, né? E a defesa é sua. Olha, eu passei aqui um dia na porta, eu caminho todo dia por aqui, vi essa galeria linda e brinquei com a Miriam. Ela falou assim, vamos fazer uma exposição sua aqui? Eu falei, eu não pretendi... Você brincou com quem? Com a Miriam, a dona Miriam, que é a dona da galeria. E com a filha, aquela espetáculo e ali. E com a Patrícia. Salvador. Ela falou, vem fazer uma exposição aqui. Ali, você tá ali, mostra ali, Felipe, ali, ó. Você tá ali, dá uma deusinha ali, que daqui a pouco eu vou aí, ó. Mas vamos lá, continua. Aí, a gente foi super bem recebido, eu falei, eu topo, mas eu quero fazer uma exposição com os meus filhos. É. E brinquei, vou fazer um Vilelas em Concert. E ela adorou, comprou a ideia. É o nome aqui, é Vilelas em Concert. Mas Last One, o que é isso? Está no catálogo aí. Que é a minha última exposição e é o meu último catálogo. Você entregou o bastão? Passei o bastão para os filhos. Eu vou continuar pintando, vendendo quadros em Veneza. Continuando aposentado, então, pela ali. Não, é porque eles estão brilhando e daqui a pouco eles não vão querer mais fazer exposição comigo. Então era a chance que eu tinha de fazer uma com eles. Então eu fiz essa exposição, uma homenagem aos meus filhos e encerrando a minha carreira de expositor. Eu fiquei sabendo aqui que a partir de então, na Last One, eles passam, inclusive, a te patrocinar. Você vai ficar literalmente numa rede. É isso? É verdade, você captou a ideia perfeitamente, né? Eu quero um cartão de crédito de cada um e vou tocar minha vida. Né? Agora, quantos quadros seus aqui? Tem 30 quadros meus aqui. Tá. 30 quadros, uns 14 deste ano e outros do ano passado. Tá. Mas eu continuo pintando, só não vou fazer mais exposição e nem catálogo. Eu encerrei. A Joana fez um catálogo lindíssimo, aliás, todos os meus catálogos, ela que fez, como o meu livro. Eu estou encerrando a minha carreira de expositor. Vou continuar pintando e vendendo. E parabéns, a gente vai mostrar aqui e conversar aqui com a dona dessa galeria. Quem que é essa moça aqui mesmo? A Miriam. A Miriam, eu conheço ela há 30 anos. Vem cá, Miriam. Vem cá. Entra aqui no meio aqui. Parabéns. Parabéns a você. A gente tem frequentado esse espaço aqui. E eu queria que você situasse aqui o nosso telespectador aqui dentro do... O que é a ideia, a sua ideia, que abraça... Todo mundo que é de bom gosto, todo mundo que tem arte para vibrar e para emocionar os outros. A nossa proposta, ela vem criar um ponto de encontro, em que esse encontro ele seja amplo em todos os sentidos. O encontro
nas artes visuais, né? As pinturas, na moda, nos utensílios e num segmento que é o início das artes, que são as peças ícones que resistiram, né, aos anos, que são as antiguidades. Você mantém aqui também, né? E que mais do que isso seja um ponto de encontro onde uma pessoa chega com a intenção de ver, apreciar algum item e encontra um amigo. E aí eles se revêem, conversam e, essencialmente, essa é a primeira parte. E daí surge também um bom negócio para a galeria. Dali, garota, parabéns para vocês. Vou deixar vocês nessa fotografia, que eu vou sair do filme, que tem uma menina aí que quer fazer esse filme. Parabéns para vocês, hein? Um abraço aí, fraterno aí. Um abraço fraterno aí.